Boa noite a todos. Estamos aqui, conforme ontem nós conversamos com vocês, a gente está aqui hoje para apresentar o novo contratado do Ceará, Leandro. Eu acompanho ele desde o ano passado, jogou ano passado pelo Duque de Caxias, fez uma boa competição em 2010, em 2010 exatamente. Tentei ano passado trazer para cá, ano passado não, final do ano passado, início desse ano para cá, mas ele botou uma vaga muito grande, terminou sem mim e terminou em Figueiredo. E esse ano, a gente que fica acompanhando, eu tomei conhecimento que ele não estava muito satisfeito por lá, e daí o nosso interesse surgiu novamente, terminamos negociando e chegando aí a um denominador. Então, Leandro, seja bem-vindo. O Ceará é um clube onde ultimamente nos últimos 3 anos tem crescido bastante. E o nosso objetivo, a nossa meta, é nós continuarmos crescendo e ao chegar esse ano de 2000, final de 2011, nós conseguirmos o nosso objetivo, que é permanecer na primeira divisão para 2012. Esse é o nosso objetivo, essa é a nossa meta. E tomara a Deus que você possa vir nos ajudar, possa vir aí se juntar ao grupo e ajudar, contribuir. Então seja bem-vindo aqui. E agora eu fico aqui, tanto eu como ele. Principalmente ele é quem tem que falar e à disposição de vocês. Na verdade, eu estou muito feliz de poder estar vestindo a camisa do Ceará. E eu estava fazendo parte do grupo lá do Figueirense, estava sendo utilizado sempre que o professor precisava. E agora, como o nosso presidente acabou de dizer, e eu fui um fecho feliz agora nesse momento. E agora poder estar na torcida aí. Lógico, eu venho acompanhando o Ceará, sei que a torcida está sempre até mesmo nos treinamentos, cobra bastante dos atletas. Nós estamos bastante tranquilos, independente da cobrança ou não, nós estamos aqui para trabalhar.